Pois não, Bonioli. E na manhã desta sexta-feira, na nossa vizinha Matão, na Avenida Manuel Gimenez, na Vila Pereira, uma casa pegou fogo. Segundo informações, o Corpo de Bombeiros foi acionado para o local e chegando lá foi informado por testemunhas que existia a possibilidade de haver uma vítima dentro da residência. Uma força-tarefa foi montada e o incêndio foi controlado. E a testemunha acabou acertando. O Corpo de Bombeiros encontrou um corpo carbonizado dentro do imóvel. O ICEN, Instituto de Criminalística, foi acionado para o local junto com a Polícia Militar. A Polícia Civil também esteve na ocorrência justamente para acompanhar o trabalho da perícia. O caso foi registrado em boletim de ocorrência. As causas do incêndio ainda são desconhecidas. E lamentável, né? Até mesmo o trabalho da perícia é importante para identificar se foi um incêndio criminoso ou não, o que que provocou as chamas. A gente percebe aí a estrutura do imóvel totalmente abalada, né? E a informação de um corpo localizado dentro dessa residência. O Marcelo Bonioli segue acompanhando o trabalho da polícia, da perícia, a apuração de tudo que aconteceu, e assim que tiver novas informações, Bonioli, você volta ao nosso programa, até porque você também tem outros assuntos na sua pauta para a gente passar.